categoria da MX2 aqui na Superliga de Motocross da cidade de Itaiatuba, no centro de treinamento Honda. É isso aí, o Hector aqui do meu lado, primeiro colocado na categoria MX2, olha, foi uma loucura, foi uma briga muito forte, até com o americano também, com o Chatfield, então foi, realmente para você foi uma alegria a primeira colocação hoje, principalmente você que é da cidade de Andira, e você vê que o americano tem uma estrutura, mas os brasileiros aí não deixam nada a desejar, não é verdade? É, com certeza, a gente que, piloto brasileiro, tá entrando num ritmo muito forte, você vê que tem gente que vem dos outros países e anda no mesmo ritmo da gente, e a corrida hoje para mim foi espetacular. A primeira bateria não foi muito bom, eu tive um problema na moto, na embreagem, consegui a terceira colocação, mas na segunda bateria agora eu venci e na somatória de pontos consegui ficar com a primeira colocação e já está de bom tamanho. Com certeza, aí a gente fecha, aí numa alegria, e você aí com os campeonatos, ainda continuando os campeonatos. É, com certeza, a Superliga finalizou agora, mas tem outros campeonatos pela frente, como a Arena Cross que vai começar, Campeonato Brasileiro, tem muito show para rolar ainda pra frente. Legal, sucesso para você, Hector. Obrigado, valeu. É isso aí, Conexão Radical aqui com o primeiro colocado da MX2 aqui, final da Superliga. A gente vai conversar agora com o Chatfield, vem comigo.
É um resumo hoje para o Chatfield, muito feliz, muito contente aí por ser o campeão da Superliga Brasil de 2011. Eu queria saber dele qual a sensação hoje de ser o campeão. What are you feeling about to be a championship here in Brazil? What about the resume about the day of today? Yeah, today was good, you know, I came to win the championship and that's what I did. I'm really happy. First race I did what I had to do, you know, to get a good point gap, and so the second race was more relaxed, so I'm happy it was good. O que ele acha hoje dos brasileiros? What do you think about the Brazilian riders? No, they're really good, you know, there's a couple, Hector and Ramos, they give me a good run, you know, it wasn't easy, but it was good, they're good riders and I was happy. Ele pretende entrar em vários campeonatos aqui do Brasil ou não, só Superliga? Are you intend to continue here in Brazil, only on the Superliga or maybe on another championships? Yeah, well this year I'm doing the Arena Cross and then some of the Brasileiro ones as well, so I'm still racing some more races here. Cristiano Lopes aqui do meu lado, campeão da MX3, fez um sucesso, temporada fechada com sucesso. Sem dúvida nenhuma, começou no sábado, né, com a minha categoria, a MX3, onde eu me tornei campeão, conquistando assim meu 5º título nacional, e hoje nesse domingo com um sol maravilhoso, também mais 2 vitórias, que é com o Adam Chatfield na categoria MX2 e com o Thiaguinho Formel na categoria 150. Então o time MS, BMWs Honda, fecha na temporada aí com 3 títulos. É uma equipe muito grande, é sempre, claro, os pilotos que fazem o show, que dão o show, mas tem muita coisa por trás, a equipe, as pessoas que envolvem na equipe, que é o piloto, na verdade, a gasolina do piloto. Eu acho que a gente nunca pode deixar de lado, né? Os mecânicos, os auxiliares, os motoristas, os apoiadores, os sinalizadores de pista, são todas pessoas que estão envolvidas na equipe. A nossa equipe hoje é composta de quase 20 pessoas, para quase 5 pilotos. Então é bastante gente realmente que envolve. Então nesse dia de festa, não é só os pilotos que comemoram, a equipe lá embaixo lá nos esperando para comemorar também. Cris, sucesso para você e boa sorte aí na nova temporada. Valeu, obrigado. Um grande abraço a todos. É isso aí, Conexão Radical hoje na Superliga Brasil de Motocross para vocês daqui a pouco com muito mais. Hoje Dica Radical aqui na Colonial Race, conversando com o Thiago, dando dicas para você em casa em rodas. Hoje, quais são as marcas mais vendidas aqui na Colonial, Thiago? A gente trabalha com as melhores marcas importadas, Lexani, Da Vinci, Giovanna, e as nacionais, né? Ital, Mangels, só com as melhores marcas. Tá. Hoje, a roda importada hoje faz a diferença da roda nacional? Bastante, em termos de acabamento, resistência, design, tudo diferenciado. Tá. Agora me conta uma coisa, é necessário balanceamento e alinhamento para evitar o desgaste desigual do pneu? Sempre. A gente aconselha de 5 em 5 mil quilômetros, tá sempre fazendo, ou se pegar um buraco e perceber que entortou o volante, começou a trepidar, sempre tá refazendo isso daí. Aí volta aqui na Colonial. Com certeza. Tá certo, vamos lá. O mercado está cheio de opções em acabamento. Para as rodas esportivas, quais são os tipos hoje de rodas, assim, a mais nova no mercado, o pessoal de casa até se ligar nas rodas? Hoje a tendência que o pessoal está usando muito é roda diamantada com preto, muito preto, e agora está começando uma moda de roda da cor do carro. Carro branco com roda branca, carro amarelo com roda amarela. E aí, será que essa moda pega? Estamos fazendo tudo para pegar. E a cromada ainda que continua bem forte. É verdade, a cromada acho que ela não sai, né? Ela nunca vai sair, né? Vai ficar pra... É eterno. É eterno. Tá certo. Bom, a Colonial hoje trabalha com quais serviços hoje o pessoal de casa vir correndo aqui na Colonial Racing? Além de roda e pneu, a gente trabalha com suspensão, freio, funilaria, pintura, escapamento, bateria, centro automotivo em geral. Tá. Entra aqui e já sai com o carro todinho modificado, todinho consertado, tudo em ordem, né? Que é isso que a gente precisa. O pessoal que está em casa às vezes anda com o carro de qualquer jeito, enfim, sabe que é um problema muito grande. Então você que está em casa, faz uma revisão do seu carro, vem fazer um alinhamento, balanceamento, vem fazer funilaria, vem trocar a sua roda esportiva aqui na Colonial Race, não é isso, Thiago? Com certeza. O que precisar, estamos à disposição. Legal, ó, telefone da Colonial, 0 operadora 11 2173 5600. Vem correndo aqui para Colonial. Existem exercícios que são realizados na academia para fortalecimento que podem prejudicar a articulação do joelho. São aqueles exercícios em que você realiza com carga acima da capacidade que a musculatura tem para absorver. Exercícios tipo leg press ou step, quando realizado com a carga acima do normal, podem prejudicar alterações, principalmente articulares, na cartilagem do joelho. O joelho é uma articulação muito sensível a esse tipo de alteração. Por isso é sempre importante fazer esse exercício
com a orientação do professor de educação física para estabelecer a carga devida para essa atividade.